Olha, muita polêmica na última edição do Bancatuber em relação à roupa, boneco e tudo mais. Então, para evitar as milhares de manifestações contrárias a isso, fui em casa, me vesti com outra roupa e tal. Ficou agora, tá tudo em paz. E estamos aqui para falar de uma obra que une pai e filho de maneira muito pacífica. Olha o gancho, né, para falar de pais. É uma obra de quadrinhos. Estamos falando de Ninguém Me Convidou, escrito por Alan Sieber e desenhado por Juralbo Sieber. Esta que está na minha mão é a segunda edição, publicada pela editora carioca Mórula. Há uma outra edição com uma outra capa, publicada pela Conrad alguns anos antes. Bom, Ninguém Me Convidou vai tratar das memórias do Juralbo Sieber, que é um desenhista, né, que tem esse estilo realista, às vezes algo rebuscado, típico da arte gráfica dos anos 50 e 60. O Juralbo trabalhou na editora Globo, que depois fez uma agência de publicidade chamada Clarim, e foi lá onde ele dedicou a maior parte da vida dele. É muito interessante de ter acesso a esse tipo de história do mundo editorial, que é uma coisa rara, né? Que é quase um contrassenso, né? O mundo editorial fica fazendo livros sobre uma infinidade de coisas, mas poucos livros sobre o próprio mundo editorial, né? A obra é desenhada pelo próprio Juralbo, e que não vai se furtar de se mostrar como um personagem pra lá de complexo, tá? Ou, pra falar em bom português, meio esquisitão. Tem hora que ele... Tem um determinado momento da obra em que ele começa a pregar pregos na mesa de trabalho dele com na base do soco, com a mão mesmo. Enfim, esse é o Juralbo Sieber, que parece eu, e tem outras obsessões com o número 7 e tal. Ele tá, parece que tá tudo bem com ele, tudo legal, ele é desse jeito aí e bola pra frente, né? Essa aqui, curiosamente, é a primeira obra do Juralbo Sieber, mas não é a primeira obra em quadrinhos, né? Pra deixar bem claro, mas não é o primeiro quadrinho, nem perto de ser o primeiro, do Alan Sieber, o responsável pelo roteiro, que já é um dos quadrinistas mais famosos do Brasil. Tem uma tirinha diária publicada na Folha, preto no branco, bifalante, e já fez diversos livros, né? Alguns deles publicados pela própria Mórula, a editora Mórula. Enfim, e para quem gostar do Ninguém Me Convidou, fique sabendo que há uma segunda obra do Juralbo a ponto de ser lançada, ou recentemente lançada, não sei muito bem. Mas enfim, tem mais do Juralbo Sieber vindo por aí. Tá legal? Ninguém Me Convidou, tá disponível tanto na Banca Tatuí em Santa Cecília, quanto no site bancatatuí.com.br. E era isso no Bancatuber desta semana. Tchau, fui!